Relacionamento à distância é uma modalidade de relação entre as pessoas que ganhou um novo impulso com o advento da internet e no contexto da pandemia de Covid-19. Eu sou Gabriel Lopes Garcia, estou diretor de comunicação do IDJF. Farei alguns apontamentos sobre essa modalidade de relação em diálogo com a filosofia espírita. Relacionamento à distância tem duas origens principais. Pode ser devido a duas pessoas que já se conhecem previamente, presencialmente, em carne e osso, depois as circunstâncias levaram a ficar à distância, ou o que é bastante comum nos dias de hoje, por causa dos avanços da internet, é que as pessoas se conheçam pela via digital e comecem a namorar dessa forma também, e o encontro em carne e osso vai se dar mais à frente, com alguma regularidade nessas relações. De todo modo, eu queria trabalhar algumas nuances do que a gente entende por um relacionamento à distância. O caso mais óbvio é aquele onde as duas pessoas moram em cidades diferentes. Num país tão grande como o nosso, pode implicar em morar em estados diferentes e até mesmo as pessoas que moram em países diferentes estabelecem uma parceria amorosa. Mas existem alguns detalhes que a gente precisa pensar. Às vezes as pessoas moram na mesma cidade, mas como é uma cidade muito grande, com trânsito, por exemplo, infernal, essas pessoas podem meio que ter um relacionamento à distância, apesar de morarem na mesma cidade. Além disso, nós temos parceiros que moram juntos, mas que devido a algumas circunstâncias de vida, acabam ficando separados durante uma boa parte do tempo. Por exemplo, se um dos parceiros tem uma rotina profissional que o leva a ficar fora de casa uma boa parte desse tempo. Então, de alguma forma, é um relacionamento à distância. Ou se os dois parceiros daquela relação, eles possuem uma agenda profissional que os levam constantemente a estar viajando. Então, tem um que vai estar em trecho de obra, outro que vai estar embarcado e por aí vai. São modalidades de relacionamentos à distância também. Além disso, as pessoas podem morar juntas, mas terem uma rotina de horários tão diferente que elas se encontram e convivem pouco debaixo do mesmo teto. Não deixa de ser uma variante aí dessa modalidade, desse relacionamento à distância. De toda forma, quando as criaturas estão envolvidas nesse tipo de processo, é importante estabelecer uma rotina de encontros e de conversas para que se mantenham e se fortaleçam os vínculos daquela relação. Isso faz parte dos acordos iniciais para dar uma sustentação nessa modalidade de envolvimento. Os parceiros precisam acordar entre si com qual frequência eles vão conversar ao longo dos dias. Com as ferramentas da internet hoje em dia isso é muito mais fácil, e claro, também estabelecer os acordos sobre com qual frequência eles vão se encontrar presencialmente em carne e osso. É interessante que a doutrina espírita tem um particular a acrescentar nessa modalidade, porque há um entendimento na doutrina de que nós somos espíritos temporariamente reencarnados. Durante a fase do sono, ele é uma necessidade do corpo biológico somente. Nós, enquanto espíritos, não precisamos dormir. Isso quer dizer que quando o nosso corpo está no sono fisiológico, nós, enquanto espíritos, nos desprendemos e nos desdobramos do nosso corpo biológico, carregando o nosso corpo espiritual e vamos fazer as atividades que nos interessem. Isso significa dizer que a gente pode se encontrar com as outras pessoas encarnadas durante o desprendimento provocado pelo sono do corpo biológico. A gente pode combinar de encontrar com essa pessoa no mundo espiritual. Isso pode dar certo, pode acontecer com alguma frequência e também pode não funcionar. Mas é uma possibilidade adicional que o Espiritismo coloca para nós. Durante o desdobramento do sono físico, a gente pode encontrar essa pessoa. E eu achei um caso muito interessante, peculiar, que está nesse livro aqui, Comunicações Mediúnicas Entre Vivos, que é do Ernesto Bozano, que fala a respeito de uma situação que aconteceu na Itália, no início do século passado, com uma senhorita Júlia, que não era espírita, não acreditava nas manifestações, mas estava envolvida com pessoas que estavam praticando a mediunidade através da tiptologia, onde os espíritos comunicam com sinais através das pancadas, e ela resolveu participar de uma dessas sessões.
E acontece algo inesperado, né, que vem uma comunicação onde um homem se dirige para ela, a senhorita Júlia, nesses termos: "Sou um teu prisioneiro, enamorado." E ela, né, surpresa, bom, ficou rindo e tal dessa declaração, dizendo assim: "Não quero namorados do outro mundo", imaginando que fosse um espírito desencarnado que estivesse comunicando. E ele fala assim: "Eu não morri, sou um homem de carne e osso." E ela começa a estabelecer um diálogo com ele. Ela é uma escritora, ele tem conhecimento dela através de uma revista, ele lê parte do material que ela escreveu. E bom, e aí eles continuam um processo ali. Quem quiser saber como que terminou esse xaveco mediúnico, confere aqui na descrição do vídeo, tem o link, você pode analisar o caso e saber como que isso tudo terminou. As relações tendem a ficar híbridas nos dias de hoje, em parte vividas no mundo digital, em parte sendo experimentadas no encontro de carne e osso. Isso, claro, gera necessidade de alguns ajustes, algumas adaptações para vivenciar esse processo acontecendo de uma forma tão específica. Um dos pontos que nos chama atenção é para a capacidade que o indivíduo precisa desenvolver de superar e lidar com os conflitos, de manter-se aberto pela outra pessoa, já que alguns sinais típicos da linguagem, como as expressões corporais, o toque, dentre outros, não estão presentes. Então, aumenta a necessidade de um cuidado, de um refinamento na arte de dialogar com o parceiro amoroso, tanto para manter os vínculos quanto para superar esses momentos de dificuldade. Em particular, claro, existe o problema do ciúme e da confiança, que vão requisitar desses parceiros, então, um amadurecimento espiritual para poder lidar com essa relação de modo que seja saudável e frutuoso para ambas as partes. E aqui, mais uma vez, entra a contribuição da doutrina espírita. Veja que o relacionamento à distância é mais uma oportunidade que a gente tem para que possamos nos aprimorar moralmente. Quando discutimos sobre o dever na filosofia espírita, está claro para nós, através da orientação dos espíritos superiores, de que fazer aquilo que é certo é algo que devemos remeter à nossa própria consciência e não olhar da outra pessoa. Isso é importante porque a doutrina espírita nos convida a uma moral de autonomia, onde eu faço aquilo que é correto porque entendo que é o que deve ser feito e livremente escolho fazê-lo. Quando nós estamos numa relação à distância, obviamente podem surgir mais oportunidades ou tentações para que os parceiros não permaneçam naquela fidelidade, se isso está acordado entre eles. Então, a doutrina espírita entra nos oferecendo essa ferramenta filosófica. Cumprir um dever é algo que independe do aplauso ou da recriminação das outras pessoas, mas é sempre uma referência ao que a nossa consciência diz que é o adequado a se fazer, afinal de contas, é onde a lei de Deus vai se manifestar dentro de nós. Então, estar trabalhando a questão do ciúme e da confiança é uma oportunidade de aprimoramento moral que o namoro à distância oferece, segundo a perspectiva da doutrina espírita. Além disso, claro, existem alguns particulares dessa relação. O problema da saudade, o problema do toque físico, porque nós estamos encarnados e valorizamos muito isso, é uma possível fonte de prazeres, é também uma forma de demonstrar afeição uns pelos outros. Então, quando o companheiro está à distância, obviamente, não dá para abraçar, para beijar, para ter esses toques, essas carícias, inclusive as de natureza sexual. E o indivíduo precisa aprender a lidar com isso. E também aqui podemos realizar um processo de educação, percebendo que na vida nós temos que saber usufruir dos desejos, mas saber moderá-los também, esperando as circunstâncias mais adequadas para dar a sua devida vazão. Além disso, de alguma forma, é como se a gente estivesse treinando para a desencarnação, né? Quando os parceiros estão há muito tempo juntos e um deles desencarna, o outro, né, especialmente que fica encarnado, quero dizer, tem que se adaptar para poder lidar numa nova modalidade, se relacionar com esse outro que partiu. E, finalmente, devemos pensar que o casal deve alinhar os seus planos e os seus sonhos para que o relacionamento evolua para a perspectiva de estarem numa convivência conjunta, né? Eu nunca vi até hoje nenhum casal que tenha ideia de ficar
o tempo todo ou para sempre, ou indefinidamente na maneira digital. Sempre se cria perspectiva desse encontro presencial e ele é muito importante porque o casal, claro, continua sendo formado por duas pessoas que têm seus planos próprios, guardam sua individualidade, mas também precisam elaborar planos conjuntos, atividades que são compartilhadas. Por isso, relacionamento à distância precisa sempre guardar alguma perspectiva de se tornar presencial, uma convivência conjunta em algum momento. E, finalmente, precisamos analisar a questão das carências afetivas que todos nós carregamos. O que é que me leva a buscar um novo relacionamento? Quais são os meus sentimentos e as minhas expectativas em relação às outras pessoas? Isso porque, em tempos de maior isolamento, é natural que os nossos sentimentos fiquem mais intensos e mais confusos. E aí, então, a gente pode confundir as coisas quando está dialogando com outras criaturas, conhecendo outras pessoas. Então, é importante a gente fazer esse tipo de análise, essa busca de entendimento das nossas motivações e das nossas intenções. É interessante isso porque muitas criaturas vão lançar suas projeções dos seus desejos, dos seus ideais a respeito do que seja outra pessoa através da internet. Então, elas vão idealizar o outro. É claro que isso acontece nas relações presenciais, em carne e osso, mas nós tendemos a mostrar mais as nossas qualidades e esconder os nossos defeitos. Isso é comum da gente fazer. Só que isso é muito mais fácil de fazer pela internet. Então a gente pode se colocar em alguma situação desconfortável porque a gente pode cair na cilada das imagens, dos vídeos, das postagens, que é um recorte muito pequeno a respeito de tudo que é a outra pessoa, e aumentarmos então as nossas ilusões a respeito do que seja o outro. Fazer inferências que são claramente inadequadas. Claro, também devemos tomar muito cuidado que no ambiente virtual não é diferente dos outros ambientes. Existem muitas pessoas que são golpistas, gente que está cometendo crimes, que está abusando dos outros através dessas carências. Então a gente tem que ficar muito atento. É interessante porque nós temos tanto essa necessidade afetiva de buscar o outro, essa necessidade de estarmos uns com os outros, que existe até o serviço de web namorada de aluguel, onde as pessoas cobram por dia, têm um contrato, têm um prazo estabelecido, têm um pacote de serviços, que geralmente vai ser acessado por pessoas que têm baixa autoestima ou que têm uma inabilidade para lidar com esse processo de paquera, de estabelecer as relações. Então, a internet por si só não é um fator positivo ou negativo nas relações, mas é uma ferramenta e que vai estar submetido ao uso das criaturas dependendo das suas condições psíquicas e das suas condições emocionais. Daí mais uma contribuição da doutrina espírita, reforçando em nós a importância do autoconhecimento. Esse é um processo bastante valorizado na filosofia espírita, porque é o meio mais eficaz da gente progredir espiritualmente e, claro, da gente resistir às tentações do mal, de cometer aquilo que é equivocado. A doutrina espírita dá uma ênfase no autoconhecimento, que vai acontecer principalmente através do exame de mim mesmo, observando os meus sentimentos, os meus pensamentos, e a partir daí ver o que é mais adequado de eu alimentar, ou aquilo que eu preciso corrigir, aquilo que eu preciso aprimorar. Essa busca de relacionamentos à distância é também mais uma oportunidade que a gente encontra para realizar esse processo de autoconhecimento. E ter muita atenção para não transformar o ambiente virtual como uma fuga das questões presenciais. Às vezes a gente pode achar que é uma vantagem não ter algumas chatices que são típicas ali daquela convivência mais estreita, como ter o um espaço só para mim, ou o tempo é baseado somente nos meus desejos, na minha escala de prioridades, etc. Mas isso pode reforçar o nosso egoísmo, pode gerar uma dificuldade da gente conviver e tolerar com pessoas em carne e osso, inclusive o parceiro quando estiver junto de nós,
E pode significar que a gente está empurrando os problemas para o ambiente virtual. Eu me lembro de alguns exemplos que tenho acompanhado, de casais, por exemplo, que devido ao confinamento da pandemia, essa convivência levou os atritos a um nível muito alto, que acabou forçando a separação deles, ou mostrou que eles não conseguem conviver, que conseguia levar na rotina do presencial, né, à medida que a pandemia obrigou essa convivência, as pessoas ficaram claro que não estavam conseguindo lidar com isso. Conheço pessoas também que, quando o marido aposentou, já bem idoso, o casal começou a ter problemas, porque não estava acostumado a convivência um com o outro, ao ponto de a parceira, por exemplo, sair várias tardes para trabalho voluntário pela dificuldade de conviver mais tempo com o parceiro, que estava completamente desacostumado. Então, isso é importante ter em mente. Relacionamento virtual e à distância, porque hoje basicamente é pela internet, não é a resolução das dificuldades que a gente tem a nível presencial, até mesmo porque reforçamos. Todo relacionamento à distância vai ter em perspectiva evoluir para chegar na convivência presencial, em carne e osso. E por último, trabalha a questão da intimidade. É claro que usando as ferramentas da internet, isso pode fazer com que os relacionamentos evoluam mais rapidamente. Porque aquela troca constante de informações e de mensagens pode servir para que o casal ganhe rapidamente essa intimidade. Por outro lado, se isso não for bem conduzido, pode gerar uma falsa sensação de proximidade. De toda forma, é no convívio presencial, em carne e osso, vivendo algumas minúcias, é que nós vamos realmente estreitar os vínculos com as outras pessoas. Interessante que o Livro dos Espíritos fala a esse respeito, que muitas vezes nós temos um encantamento que é material, mas não convivemos com a pessoa. E que no processo de convivência que surgem os desgostos, porque a gente idealiza muito, porque a gente cria muitas expectativas, e vem a convivência, vem esses aspectos, a gente tem dificuldade em lidar com eles e aí acaba comprometendo toda a relação. É importante a gente ir observando os motivos que nos geram vínculos com essas outras criaturas. Além disso, as pessoas podem estar no relacionamento presencial, mas existir entre elas uma distância afetiva. E, claro, surge um problema que é desde sempre: como nós podemos medir a distância entre duas criaturas? Fica claro para nós que o critério é muito mais do que geográfico. Ele tem a ver com a afetividade, principalmente porque nós podemos participar da vida dos outros através das ferramentas da internet. E às vezes os parceiros estão no mesmo ambiente, mas não participam um da vida do outro, no sentido profundo dessa palavra. E claro, todas as relações passam por esse ciclo de aproximação e afastamento, isso é natural de acontecer. Então, algumas reflexões que eu trouxe, espero que seja útil para você. Já vivenciei essa modalidade de relacionamento, falar sobre isso é uma forma de elaborar tudo aquilo que vivi. Se você está vivenciando ou já passou por um relacionamento à distância, escreve aqui nos comentários alguns tópicos que você acha importante da gente pensar, da gente refletir, o que você aprendeu com isso, como que foi viver, enfim. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha. Se é novo aqui no canal, aproveita, te inscreve, ativa o sininho das notificações e vai ficar por dentro de tudo que nós estamos produzindo. É isso, pessoal. Forte abraço e até a próxima.